velho traz, né? Isso daqui, gente, é o grupo, a turma, né, dos idosos aqui do CRAS, aqui do Aruaru. Representando o CRAS aqui do Aruaru. Gente, eu tô filmando desse jeito assim, meio longe, que é pra não atrapalhar, né, gente? E a minha filmagem não tem nada a ver com eles, né? Não posso atrapalhar eles. Não posso atrapalhar o desfile filmando, né? Então, tenho que fazer o que eu posso pra filmar sem atrapalhar. Thank you.
ficando. Hã? Tô vendo aí. Olha isso, gente, como é legal, velho.